Soa o gongo, começa o combate em Leitarro. Maguila à frente de Holyfield. Torcida brasileira marcando presença junto ao tablado aqui em Leitarro. É o primeiro em ação para você. Segunda-feira, os presidenciáveis às 9h30 da noite na Bandeirantes, pela primeira vez na história, hein? 9h30 da noite. Olha o Maguila com a esquerda embaixo. Jogando contra a linha de cintura de Holyfield. Boa soltura de braço. Está encarando ali, soltando jab contra jab. É mais um direto do que um jab, né? Holyfield, atleticamente, é realmente um pugilista bonito. Tem que sair desse infight. Essa distância, por enquanto, está ótima, hein? Boa esquerda outra vez. Maguila jogando bem o jab, que é praticamente um direto. Volto e chama a sua atenção. São golpes duros. Olha aí. Está furando a guarda de Holyfield. Já passou a luva no nariz. Soltou na direita. Direita que pegou de raspão a cabeça de Holyfield. Está com personalidade o brasileiro. Começa com muita personalidade, hein? Boa esquerda outra vez. Braços mais longos. Vai afastando ali Holyfield. Veja como ele trabalha com um, dois. Soltou a direita contra a cabeça de Holyfield. Vamos para metade desse primeiro assalto. Boa esquiva. Tá bem o Maguila, hein? Direita perigosa de Holyfield. Foi a primeira. Olhando fixamente para Holyfield. O jab de esquerda de Maguila está incomodando o pugilista norte-americano. E ele trabalhando boa direita, boa esquiva de Holyfield. Bom primeiro assalto até agora. Direita contra as luvas. Olhando para Holyfield. Com boa personalidade, hein? Cá para nós. Boa personalidade. Joga contra as luvas de Holyfield. Essa distância que não pode acontecer. Isso. É o primeiro assalto para você acompanhar aqui na Bandeirantes. Direita embaixo também na linha de cintura. Boa saída. Saiu com a perna esquerda lateralmente. Maguila evitou o golpe do norte-americano. Os últimos 29 segundos. Por enquanto, brilhante a participação do brasileiro. Manteve a distância Holyfield. E jogou bom jabs. Duas direitas perigosas. Olha a direita de Holyfield. Contra a cabeça do Maguila. Na saída, procura embaixo o norte-americano. Os últimos 10. Esquerda de Maguila. Olha a direita em cima contra a cabeça. Vai soar o gongo desse primeiro assalto em Leitarro. Pela esquerda de Maguila. Outra grande esquerda. Oh. Só o gongo. Esplêndido primeiro assalto. Esplêndido primeiro assalto. Bandeirantes, o canal do esporte. Philips Dolby Surround Sound. Ele tem mais do que uma imagem de cinema. Tem o som. Milton Campos. Espetacular o primeiro round de Maguila. Ele não saiu para a briga. Ele não obedeceu aquilo que o Tang talvez tenha dito a ele. Ele jabiou com a esquerda e o seu jab surpreendeu muito o Holyfield. Foram 3, 4 vezes. E uma delas, o americano piscou. Mostrou preocupação. 10-9 para o Maguila. Não há nenhuma patriotada. Não temos por hábito proceder assim, porque isso não adianta nada. Agora, a luta é perigosa pela velocidade de Holyfield. Bandeirantes, o canal do esporte. Relógios Dumont, o primeiro a cada segundo. Amanhã tem Brasil, Uruguai para você, tudo direto do Rio de Janeiro. Tudo, tudo, a partir das 10 da manhã. Anderson Fittipaldi a partir das 2 ao vivo de Midland. Segundo assalto, Holyfield procura encostar a distância. Olha o Maguila, soltou a esquerda em cima e embaixo. Duas grandes esquerdas colocadas. A direita, a esquerda. Ele castiga duramente a Holyfield. Tá, só um pouquinho a distância, hein? Só um pouquinho a distância. Olha a direita jogada contra Holyfield. Sentiu na cabeça. Bem Maguila, esplêndido no segundo assalto. Só um pouquinho mais de distância, Maguila. Se ele colocasse a direita como deve, cai Holyfield. Recebe duro castigo à altura da cabeça, Holyfield. Outra direita contra a cabeça de Holyfield. Outra. Três. Embaixo. Batendo de forma esplêndida contra o norte-americano. Tem que sair das cordas.
joga à direita, castiga Holyfield também, luta franca, espetacular a luta, Maguila, sofreu agora o Hunter, perigosíssimo, e uma direita violenta, acabou a luta, não tem mais jeito, Holyfield ganha por nocaute, de forma espetacular. Quando Maguila vinha tendo extraordinária atuação, mas dois golpes decretaram o nocaute. Bandeirantes, o canal do esporte.